E aí, pessoal, beleza? Bem, no último vídeo, né, na verdade no começo da nossa série, a gente começou a falar um pouco de Big Data com arquiteturas Lambda e Kappa no Azure, tá? E a gente falou um pouco dessa visão arquitetural, né, da Lambda e da Kappa e quais são as informações e componentes que cada uma delas tem. Mas agora a gente vai entrar realmente, agora que a gente entendeu um pouquinho sobre arquitetura e a gente vai explanar isso ao longo dos vídeos, a gente vai entrar nas tecnologias. E eu dividi aqui para vocês para ficar extremamente fácil. Eu dividi em várias categorias para ficar fácil para vocês entenderem cada uma delas e como a gente monta uma arquitetura fim a fim. Então vocês vão ver que quando eu mostrar a arquitetura 360 graus, é o que eu gosto de falar, 360, vocês vão acabar entendendo todos os componentes e todas elas. Porque, na verdade, os vídeos vão ser divididos para que você possa ter esse entendimento. O primeiro e mais importante é a parte de storage, né? E de onde vem o armazenamento? Né? O armazenamento ele vem lá, galera, lá de 2000 para 2001, 2002, onde o HDFS era o de facto para armazenamento em grande escalabilidade, onde a gente começa a ter arquiteturas distribuídas. O HDFS, que é o Hadoop Distributed File System, e aí o Azure lança o primeiro carinha deles, que é o Azure Blob Storage. O Azure Blob Storage é um armazenamento, é um local onde você armazena dados. E o legal disso é que se você parar para pensar, quando eu falo que ele armazena dados, eu não estou falando qual tipo de dado, porque ele armazena seu dado em blocos, em binário. Então, na verdade, qualquer tipo de arquivo que chegue dentro desse diretório, possa ser ele um CSV, uma imagem, um arquivo de texto, enfim, qualquer formato, qualquer tipo, ele vai quebrar essas informações em bloco, ele vai dividir em máquinas e ele vai fazer a replicação em zonas, em regiões e assim por diante, para garantir a disponibilidade desse dado. Essa tecnologia ela vem lá do Hadoop Distributed File System. Tá? Então, na verdade, o Azure Blob Storage é nada mais do que um Hadoop Distributed File System dentro de todas as regiões e data centers do Azure para que possa garantir para você uma escalabilidade infinita, assim como o armazenamento. Tá? Então, ele começa aí a nossa primeira oferta, o Blob Storage, você pode armazenar qualquer tipo de informação. Ele está disponível em todas as regiões do Azure, até porque o storage é o coração da minha parte, principalmente de garantir que meus dados vão ser colocados. Aqui na parte de storage a gente denomina essa quantidade de opções como data lakes, né? Que é o data lake é um conceito e a gente usa muitos storages para embasar nesse conceito. E a gente vai falar sobre isso, tá? E aqui a gente tem durability options. Isso é interessante. O que, que são opções de durabilidade? Quando seu dado entra ou seu arquivo entra, para ser mais específico, você pode escolher qual é o life cycle desse dado. Ele pode ficar no tier hot. Pensa assim como se fosse um SSD, ele pode ficar num tier cool, onde a gente coloca isso em storage, o que a gente chama de tierização de dados. A gente coloca ele num lugar mais, onde não tem, que seja, por exemplo, HDD, e archive a gente coloca lá em fita, como se fosse pensar assim. Claro que ele faz esse gerenciamento para você transparentemente, por nível pasta, por nível arquivo, e você pode criar Lifecycle Management Rules. Você pode criar regras que fazem isso. Ah, a partir de tantos dias, esse dado dessas pastas vão ser movidos para cá. É legal, porque você tira toda a vantagem de não precisar fazer isso na mão. Você pode ter a vantagem de deixar com que isso seja gerenciado. E se você tem uma regra de ciclo muito interessante, ele se encaixa muito bem. E ele é totalmente eficiente a custo. Bem, o Blob Storage é muito interessante, mas ele, na verdade, ele herda as características do HDFS, onde, na verdade, se eu preciso armazenar dados e processá-los at scale, isso gera um pouco de complexidade. E aí entra o Azure Data Lake Storage Gen 1, que a gente começou a olhar e ver ele em meados de 2014, 2015, 2017. Ele estava muito forte. Ele foi lançado junto com o Azure Data Lake Analytics. Então você usava um processador, que era o Analytics, juntamente com o Store, que era o Storage. E aí esse processamento ia dentro desse Store e processava as informações. Por que, que ele foi colocado? Por que mais um? Tá? Principalmente porque o Azure Blob Storage ele tinha deficiência na hora de processar workloads de Big Data at scale. Então agora a gente tem um storage, teve um storage que foi exatamente focado para ambientes de Big Data, totalmente performático, otimizado, utilizando características de Big Data com uma grande capacidade e grande throughput. E logo em meados de 2018, 2019, um pouquinho antes, se eu não estou enganado, eles vieram com o Azure Data Lake Store Gen 2, que a ideia era fazer o quê?
era, além de todas as características do Blob Storage e do Gen 1, era incrementar essas informações dentro do Gen 2, aonde ele criou um novo driver. Né? Então, quando a gente pensa em miúdos, quando a gente está desenvolvendo em processors, né, o que a gente chama de data processors, a gente tem que fazer uma referência onde a gente está indo. Se a gente vai em, por exemplo, HDFS dois pontos barra barra, a gente vai acessar o Hadoop Distributed File System. Se a gente vai em WASB, a gente está acessando o Azure Blob Storage. E aqui tem um novo driver chamado ABFS. Então você acessa os dados nesse driver, o que faz com que fique extremamente mais rápido. Tem algumas características que fazem isso, principalmente pelo full hierarchical namespace. E o que que seria isso? Basicamente, quando você está fazendo operações em Big Data, a gente tem que, na hora que está processando os dados, ler o storage. E na hora que a gente lê o storage, galera, a gente está entrando em folders e files. O que que o Azure Data Lake Store ele faz? Ele entrega a eficiência de um file system junto com todas as características de um storage de grande escala para fazer com que todo o metadado seja armazenado de uma forma diferente, para que na hora que você tem que fazer operações gigantescas no file system, ele não precise ler essa hierarquia. Essa hierarquia é dada para ele. Então é muito mais rápido. Todas as operações que você faz, que acessam o storage, são extremamente mais rápidas. Então quando a gente pensa em dividir isso em use case, a gente pensa da seguinte forma. Qual é o use case do Blob Storage, tá? Então você quer armazenar qualquer tipo de dado genérico, arquivo CSVs, TXTs, mas não que teoricamente você vai utilizar para Big Data Analytics. Então você vai armazenar eles no Blob Storage. O Data Lake Storage em 1, a gente não usa mais ele. Na verdade, o que a gente vai usar é o Gen 2, mas o Gen 1 era inteligente para large files, para arquivos onde a gente gerava Big Data. E o nosso campeão é o Azure Data Lake Storage em 2, onde a gente se posiciona hoje na Microsoft é o de facto para armazenamento de dados é o Storage Gen 2. Uma das grandes perguntas é, Lua, mas isso é uma nova feature? Onde está o Gen 2? Na verdade, galera, o interessante é que do jeito que o time construiu essa feature, ela passou a ser um recurso do Blob Storage. Então, na hora quando você vai criar um Blob Storage, você tem lá a opção de habilitar Full Hierarchical Namespace, ou conhecido como Azure Data Lake Storage Gen 2. Quando você habilita ele, ele passa a ser tratado como um First Class Citizen. E aí você tem todas as habilidades e configurações que você tem do Azure Blob Store, do Azure Data Lake Store Gen 2. Lembrando que se você quer fazer Big Data at scale no Azure, o lugar que você tem que ir é para o Azure Data Lake. Tá? Então não se esqueça que os três são opções, a gente não vai ver mais utilizando o Azure Data Lake Store One, mas ainda tem clientes que estão nesse storage que era literalmente separado. Mas o Data Lake Storage Gen 2, ele é um add-in do Blob Storage. Então na hora de criação você especifica essa informação. Então se a gente está pensando em Big Data, a gente está pensando em Data Lake Storage Gen 2. Tá? Então eu espero que vocês tenham gostado. Hoje é só a primeira parte de história e a gente vai atacar várias outras, tá? Então fica para os próximos vídeos e até mais.